Hey guys, it's Foster from Karaoke Connection. Just a quick little explainer about today's episode, because it's a little bit different than what we normally do here on the podcast. So today's episode is a little example clip from our course Fundamentos, which is part of our membership, the Karaoke Connection Club. So this is a repetition audio. So you listen to a more beginner's bass audio that's a little bit slower speed about a certain topic. And then we give you a lot of relevant phrases where you're just listening and repeating. So it's just like wash and rinse, listen, repeat. And I know for a lot of people, this is going to seem super boring at first. But anyone that has learned a foreign language can tell you that repetition is super, super important. So we have repetition audios from Alexia, from Felipe, and from Alexia's dad, Marco Antonio. So you have a variety of accents, and it has been super useful for my Portuguese, and we think it will be very useful for yours as well. So if you like this, feel free to find more of it in the Karaoke Connection Club. Estou indo na farmácia buscar o meu remédio que preciso apresentar a receita. Você precisa de algo? Sim. Eu preciso de algumas coisas. Eu vou com você. Ótimo! Você está pronto para ir agora? Sim, me dá só uns minutos para mudar de roupa. Qual farmácia você gostaria de ir? Precisamos ir na farmácia que fica no centro. Eu sei que lá tem o remédio que preciso. O seu remédio, você precisa apresentar a receita? Você precisa da receita do seu médico. É uma loucura. Como as farmácias são grandes nos Estados Unidos. Sim, são quase supermercados. Tudo é maior nos Estados Unidos. Sim, é verdade. Ok, o que você precisa comprar lá? Estou pensando em comprar umas vitaminas e algumas coisas para as minhas alergias. Legal! Você precisa de receitas para essas coisas? Não. Posso pegar diretamente da prateleira.
Ok, vou falar com o farmacêutico. Perfeito. Te encontro quando tiver terminado. Ótimo. Até já. Te vejo daqui a pouco. Olá, como posso te ajudar? Olá, preciso deste remédio que tenho a